ligar. 760-30-30-05. Isto emociona, olha, quem vê as imagens. Eu estou completamente. Eu também, pá, completamente. Estou aqui duas grandes. E estava a ver ali o António Sala, a Alexandra e o Zé Carlos Pereira. Tudo, já, emocionado. Emocionados. Oh, Vanessa, como é que é possível cantar desta maneira? O Pedro é um sortudo, porque tu estás em casa com ela e dizes: Vanessa, canta aí que é para ficar maluco, não é? Está bem, e ela manda-me. Não, mas ainda por cima passas férias com eles os dois. Ou seja, vais no carro e eles os dois eles a cantarem cantar grandes duetos. É maravilhoso. Ok, tu és um sortudo. Acredito. Impressionante. Esta foi a... Para mim foi a melhor. Esta. É pá, a mim foi a outra que estávamos a ouvir, por isso é que eu escolhi. Não, outra. Eu gostei muito. Eu acho esta é gira. Enquanto imitação, esta é perfeita. Este também vai lá bem. Já foi nosso convidado aqui também. Da capirci niente e poi già come vedi sto pensando a te. Olha, nós vamos ter que sair desta hora a dizer que na altura que o FF estava, era nos Morangos. Sim, a primeira grande coisa. Nos Morangos com Açúcar, né? Era que ele começou, era um bebê, pronto. E ele cantava, lançou aquela música do verão, ele ainda era um miúdo. Pronto. Mas repara, eu não dava pela voz dele aí, mas depois fui ver um espetáculo do La Féria no casino e quando vejo este homem cantar, disse assim: epá, fogo. A sério? Estávamos lá? Não dava, estavam, epá. E eu disse assim: fogo. A mudança, estás a ver, daquilo para... Eu acho que tinhas aí alguém. Tinha, não, mas a chamada acabou por cair. Ele cresceu muito bem. Cresceu totalmente. Muito. Mas olha, é um grande músico e um grande compositor. E uma grande pessoa também. E tem tanto talentoso como tendo boa pessoa. E eu não tenho palavras, pronto. Nem eu. Não, eu tenho palavras para dizer que vamos ter que sair desta hora. Vambora. Até já. Até já. Eu e a Vanessa vamos chegar um bocadinho atrasados. Porque vão gravar para o Brasil. Vamos dar um olá. É um até já, é um até já. E continuar a dizer neste direto que é realmente um prazer ter-vos aqui. Obrigado. Mas é engraçado que já há muito tempo que andávamos, não é? Já tínhamos falado um monte de tempo. Sim, só que a Vanessa não está propriamente cá todas as vezes que nós queremos. Mas já há bastante tempo que queríamos ter aqui a Vanessa. Não, mas foi desta vez. Vá. Um abraço, até já. Até já, então. Até já, Pedro, também. Até já. Poi dove? Yes, you know it's true. I just can't help thinking.
nossa convidada no Nós às Sextas é Vanessa Silva, cantora, compositora, atriz. Vanessa Silva vai estar em direto na Iris FM entre as 11 e as 13 horas. Participe pelo número 21 853 1447. José Pinho e Carlos Alberto Alves esperam por si. Até já. Gastas ditas num momento de amor, paixão e sofrimento. Roubar o destino, encontrar esperança, encarar o mundo feito uma criança, entregar a alma, saciar meu corpo no meio da estão e quero ver.
como eles dançam, como elas andam e... como se diz? Ah, pés! De barbatanas não vamos lá, só tendo pernas se dança e salta, correr as ruas de... Respostas, saber o fogo e o que faz queimar.